can't get enough. Ora então, cá estamos na Everything is New TV para mais uma edição de Man on the Moon. Chamo-me João Tavares, tenho um blog, type07.blogs.sa.pt, onde diariamente alerto para alguns lançamentos discográficos do universo indie e alternativo. E tenho esta prateleira aqui atrás cheia de discos para partilhar convosco. E a rodela que partilho com vocês hoje, aqui da minha coleção, chama-se Help Me e é da autoria dos The Sweet Serenades, uma dupla sueca, natural de Estocolmo, formada em 2002 por Martin Nordvald e Mathias Naslund. Estes dois tipos já se conhecem há vários anos, parece que são amigos de longa data desde o remoto ano de 1991. Editaram no passado neste tempo este Help Me, através da Leon Records, um selo da própria banda. Os The Sweet Serenades estrearam-se nos discos em 2009 com Balcony Cigarettes, um trabalho que continha On My Way, Mona Lee e Die Young, três canções que à época fizeram furor no universo musical indie e alternativo. Die Young até fez parte da banda sonora da Anatomia de Grey. Reza a lenda que gastaram os royalties muito bem gastos. Martin foi ao dentista, Mathias comprou um cão e com o dinheiro que sobrou investiram aqui nesta roulotte para passar o tempo, escrever canções e discutir sobre assuntos pertinentes relacionados sobre a música e a existência humana. Os The Sweet Serenades são neste momento uma das bandas mais importantes do riquíssimo panorama indie sueco e fazem concorrência a outros projetos conterrâneos como Jens Lekman, Azul Blanc, El Perro del Mar, Nora Cust, First Aid Kit, Foreign Sleepers, Hold Your Horses, 505s, Little Dragon, Emerald Park, Turn Off Your Television, The Perishers e Likely. Ufa, que país, até fixo em fogo. Olha-se aqui para as letras e percebe-se porque é que eles dizem que são influenciados por corações partidos, pela frustração sexual e por toda a carga criativa que essa sensação supostamente lhes causa. Quanto a bandas, os Arcade Fire, The Strokes, AC/DC, os conterrâneos ABBA, The Perishers e The Shin são influências bem audíveis. No fundo, tal como eles dizem, fazem uma espécie de rock selvagem, uma indie pop movida a muita testosterona. Resumindo, a audição de Help Me leva-nos numa viagem até à fusão dos primórdios da pop dos anos 50 com o rock mais épico da década de 80. Esta dupla domina a forma correta para presentear quem os quiser ouvir, com canções alegres, divertidas e luminosas, daquelas que se colam facilmente aos nossos ouvidos e que nos obrigam a mover certas partes do nosso corpo. Espero que apreciem a sugestão.